Olá, Cauchito, mais um vídeo. Mais uma vez estou gravando no meu gravador novo, não sei se ficou bom, não sei como é que vai ficar, mas vamos lá, né? Tentar fazer alguma coisa aqui. Usar skins novas, né? Chegou a skin do Ymir, chegou a skin do Ravana, do Fenrir. Acho que a mais legal dessas é a do Ymir, só que a do Ravana tem uns efeitos muito legais que eu joguei com ele na conquista. Oh, yeah. I'll definitely win this. Ia ser Mirro de Ymir se fosse Ymir. What the fuck? Um Ravaninha aqui padrãozão. Essa skin aqui, tipo, quando eu vi no Betnose, eu achei que ia ser uma skin sem graça, mas jogando com ela, ela tem uns efeitos muito legais e tem um emote especial legal também. Imagina uma Mirro de Ymir, mano. Ontem eu gravei uma Mirro de Nox, aí ia ser uma Mirro de Ymir. Meu canal é bizarro, velho. Só tem Mirro nessa porra. Eu não gosto de jogar Mirro, é meio estranho. Vamos lá. Starter. Concedência? Quando o guardião, geralmente é melhor fazer attack speed, né? Por causa de lâmina de King. Só que vamos começar com skill mesmo, vai. Contra ele é build, né? Não tem nem como. Ah, esse aqui, ó. Esse boi especial aqui, ó. Uma coisa que eu vi. High S ou não high S, né? Bugando até a animação do. Damn! Vambora. Ficou legal. E as skills em si ficaram muito legais, vocês vão ver quando eu estiver batendo nele. Deixa eu usar o minha 2 pra dar mais. Clear. Carregando o poder no máximo. Ele tem shell e nível 1 na defesa, beleza. Não quero citar por isso. A coelha game do Ymir é meio bruto, tanto em grito quanto em dano. Ai, vagabundo, o cara com a parede dele, tá? Foi que é um louco? Não vale a pena pra parede nível 1. Nível 3, no caso, né? Ô, celular, calma, caralho. Ai, porra! Calma, no cu não, desgraçado. Meu Deus! Meu Deus! A parede nível 1! Meu Deus! Fazer o blue aqui. Ele game do Ymir é uma coisa meio pesada. Acho que não precisava ter comprado outra pote de mana, já que eu ia fazer outro. Fazer o Blue, né? Devia ter regen de mana naturalmente. Primeiro jogo do dia, galera. Tô com sono, então não enche meu saco. Ai, deu First Blood, é a estratégia do show também, beleza? Ah, esse Gold, obrigado. Não pode que ele. Querer, não tinha feito o Red. Tem essa vantagem, né? Que eu posso ficar imune ao dano da ult dele. Ele começa com defesa, vai me foder muito, velho. Tá com muito tanque já. E ainda mais que ele é um guardião com defesa, né? Vou bater o Blue, tá sem vida. Eu não sei porque ele não foi direto pro Blue depois que ele me matou. Tipo, dava muito tempo dele fazer. Blue não pro Red. Obrigado pelo Blue. O Ymir de Red, então tem que tomar cuidado. Se ele sem. Nossa senhora, tio! Já começou como? Defesa bruta. Opa! Para, não engano aí. Cara, como ele tá fazendo build tão tanque, eu tô pensando em não fazer transcendência. Fazer, tipo, manter esse item aqui, ir pra defesa e penetração. Porque, porra! Isso aqui é o item que dá mais defesa física do jogo. Então, tipo, eu tô meio perdido pra dar dano nele. Esse é um bom start em Guardião em alguns magos. Só que é um start bem escroto em mago, porque é muita vantagem. Uma vez eu vi uma live, eu não lembro quem que era, acho que é o Master Hat ou algum outro, que fez um. Que começou com o Vulcan com esse item. Fez Breastplate e tava dando dano pra caralho ainda assim. Ai, meu Deus.
incomodando, viado. Que louco. Au! Tu abusou, né? Aí tu abusou me dar o dive assim. Tu é, tá com tudo é dois, filho da puta. Talvez isso aqui seja melhor por causa do cooldown, do crowd control reduction, só que não sei lá, foda-se. Vamos lá. Vamos chegar. Bum! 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 Catacalunga! Bum! Como que isso me acertou? Bate bastante nele até. Ele só tá lutando com defesa. Cara, ia ser muito chato se fosse mirror de mim, velho. What the fuck? E me se pá, o melhor guardião no X1, velho. No duelo. Os melhores são tipo Kuzembo, Ymir, o Athena é muito boa, o Xing Chan é bom também, dependendo do matchup. Mas acho que o melhor, melhor do X1 mesmo é o Ymir pelo kit dele. Você vai morrer antes do Natal, filho da puta. Opa! Opa! Aquela parede que se autotrola. E como ele veio direto no meu blue, eu posso ir direto pro blue dele. Nossa, eu peguei muita vantagem disso aqui agora. Foi uma escolha errada ele ter vindo pro meu blue. Um barulhinho, mas gostosinho assim. Eu achei que essa skin ia ser bem merda, só que eu acho que virou uma skin favorita do Ravana. Vou começar a usar ela mais vezes. O cara pausou, beleza. Aproveitar e olhar os zip-zops. O bicho travou. Pausou, beleza. Be right back. No foe's gonna take me down. Ô buceta, tava flutuando aqui de boa. Ai, porra. Como que você... Não, what the fuck, você tá se correndo? Nossa, esse freezer é um problema. Ai, minha 3. Ai, minha 3. Será que eu já fico com Titan de próximo item? Foda-se. Tem pra Life Shun, né? Deixa eu fazer um brawler. Eu tô batendo muito nele, velho. Mesmo entrando com essa defesa aqui de primeira. Ele tem dano, na real. Só tem a bota e isso daqui. Ok.
se o Titans vem direto, que ele tá com muita defesa já, velho. Isso nativo, acho que é Thorns pra ult dele. Vambora. Acho que é válido fazer Titan já, velho. O cara tá com 150 de defesa física. Peguei o time. Oh, meu Deus. Eu achei que ele explodiu mais cedo. Nossa, eu bati muito nele. Boa, o ult dele e o shell dele por nada mesmo. É que eu usei minha 2 antes, que eu achei que ele ia estourar antes, achando que eu ia usar minha 2, tá ligado? Talvez um blink seria bom também. Ô, buceta. Usei minha 2 e não saiu. Minha última seda. Errei minha ult, mano. Isso é troll, errar minha ult. Vai tomar no cu. Olha a torre dele. Depois eu tento roubar aquele blue dele. Não, acho que não dá pra roubar o blue dele. Ou era a torre ou era o blue. Então, na verdade, ele empurra aqui enquanto eu posso. Eu posso reclamar de dar invade num guardião, mas tipo, é o Ymir, velho, não é um guardião qualquer. É um Ymir, é um guardião pica, velho, não é um guardião simplesinho. Eu não tô com um gosto tão bom no X1, Ravana é mais ou menos no X1. Assassino, né, aquele negócio. Ou dá snowball contra God OP, ou joga de igual pra igual contra God normal. O Ymir, pra mim, tá no mesmo nível que o Ravana. O Ravana tem um pouco de vantagem pelo fato do kit dele ser meio que counter do Ymir. Tipo, tem a ult dele pra sair da ult do Ymir, tem a 2 dele pra sair da ult do Ymir, da parede também. Então, aí, né. Pega o E, cadê o sprint, filha da puta? Preciso fazer daqui a tempo, velho. Opa, eu caí na parede sem querer. O cara limpa no wave? Então vamos pra cá. Ou ele deu B? Não sei se ele deu B. 55 segundos pra levar essa frente. É, deu B. Então vai ser meio complicado. Eu tanquei pra parede dele. Isso. Essa aqui. Nossa, mano, tô batendo muito nele. Nível 17 também. Now, I'm even stronger.
A Hydra vai. Não quero destacar, não preciso disso aqui também. Acho que a Hydra vai ser bom. Dá uns auto reset com minhas skills. Tô pensando em fazer uns vídeos específicos de tipo auto reset, de câmera travada, de instant cache. Oi, Imi. Nossa senhora. Ah, filho da puta! O Sprint agora fez ele conseguir passar pela parede. Tenta Divine? Parece é Obsidian. Ó, tum! Muito legal esse skin. Eu acho que foi a skin que eu mais gostei do patch, foi essa e talvez a do Ymir também. A skin me surpreendeu, que eu achei que realmente não ia gostar dela, porque tipo, é um cara verde com uns cachecol, caralho, a 4. Ai, velho, pra ele chegar no titã dele, né? Ele tem um clear wave de... É verdade, quando pausou o jogo, esse aplicativo que eu tô usando agora, X-Split, tem a opção de pausar a gravação. Podia ter pausado e voltado só quando o jogo despausasse. Eu vou testar isso em um jogo futuro. Eu tenho medo de bugar. Tudo também pode bugar, pode parar a gravação do nada. Essa Akuma também, né? Essa skin um pouco. Só que verde. Se fosse vermelho, ia ser igualzinho a Akuma. Tô de Red, tô de Hydra agora. Só pra conseguir matar ele fácil. Nada mais estúpido parece. Ele quitou! Ele quitou do... What? Ele quitou do finalzinho. Vai acabar o jogo agora, meu filho. Ah, tá. Foi... Beleza, então, né? Se vocês gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Falou, é nóis!